Boa tarde, primeiro ano. Boa tarde, pais. Professora Valéria da Informática. Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula da Informática? Então, vamos lá. Na aula passada, nós aprendemos que eu tenho outros programas que entram na internet, que não é somente o Google, não é isso mesmo? Isso. Lembra do nome dos outros programas que entram na internet? Então eu tenho o Internet Explorer, Mozilla, Opera e o Google. Então vamos lá. Eu baixei aqui no meu computador a tela deles para você ver como é que é. Lembra que a tia falou que se você for na casa de um amiguinho e você quiser entrar na internet e quando você chegar lá não vê, você não conseguir achar o desenhozinho, o ícone do Google na área de trabalho, mas você achar esse aqui, não fique como é, desanimado que você não vai entrar na internet, porque você vai, lembra? Esse programinha que é o Mozilla Firefox, que eu pedi para vocês perguntarem para a professora de inglês o que significava e vocês já me falaram. Alguns alunos colocaram lá no e-mail. Raposa de fogo. Isso quer dizer. Mozilla Firefox quer dizer raposa de fogo. Então, ó, é assim a tela. É um pouco diferente da tela do Google que você está acostumado, né? Mas ó, aqui tem o símbolo, aí aqui tem a barra de endereço, ó, aonde eu escrevo o nome do site ou do joguinho que eu quero entrar, tá bom? Agora vamos ver o outro. Esse aqui é o Internet Explorer. A tela dele também é diferente. Cada um tem a sua tela. Eu sei que eu tô no Internet Explorer por causa do íconezinho dele. Tem que gravar o desenho de cada programa, tá bom? Aqui é a barra de endereço para mim digitar o nome do joguinho, o site que eu quero entrar, tá bom? Vamos ver o outro. Esse aqui, essa é a tela do Opera. O Opera, ó, é esse ozinho aqui, vermelhinho. Aqui também tem a barra de endereço, aonde eu digito o nome do site. Perceberam que todos têm barra de endereço, eles só são diferentes, tá bom? Mas eles fazem a mesma coisa, eles entram na internet. E agora nós vamos para o que nós estamos acostumados, que é o nosso Google, né? Que também tem aqui a sua barra de endereço, tá? Então eu coloquei todas as telas para vocês verem como que é a tela de cada programinha desses que também pode entrar na internet, tá bom? Então agora vocês já sabem. Agora vocês têm folhinha de atividades para fazer, ok? Um beijo, até a próxima aula. Tchau, tchau.